Eu vou amaldiçoar essa praia. Muita felicidade para o meu gosto. Eu vou estragar todos esses turistas. Pronto, e eu já sei o que eu vou fazer. Um plano super mirabolante. Eu vou amaldiçoar a Sky e os cachorros da Patrulha Canina para fazer cocô por todos os lugares, principalmente em você, seu salva-vidas de... Ai, ai, como é bom eu ser o super-herói Flash aqui no mundo do GTA V. É tranquilo porque... Ai, tem um super-vilão! Ai, caramba! Que doideira! Vem aqui, Sky! Vem, Sky! Vem! Ei, vilão malvado! Galera, o que será que esse cara quer? Pronto, pronto, pronto! Eu quero mulher! Ai, garoto! Eu quero mulher com medo, eu vou acabar com essa praia. Você, quem você, você é, seu monstro? Você se acalme na gasta, hein, Haroldo? Ai, você o quê? Sua roupa é muito feia, irmão, meu Deus. Feia? Eu sou Barry Allen, o homem mais rápido do mundo. E daí, você é o quê, seu bostinha? Você é o patrulha dos Sabe gatos? Sou seu pai. Ai, Harold, eu vou acabar com você, seu infeliz. Meu tá Deus! Tá bom. Antes olha de você só acabar isso. Comigo. Olha o que ele fez com a Sky. Ele deixou a Sky super malvada e amaldiçoada. Tiki-tiki-tá-tiki-tiki-jó. Sky cague por todo mundo, sim, também nesse cara bocó. Galera, parece que ele amaldiçoou a Sky pra ela cagar por toda a praia aqui do GTA V. E esse é um dos vídeos nojentos que saem aqui no canal, galera. Tem vários vídeos nojentos e não me atropela, graças a... Ela já tá cagando pela praia, galera. Ela já tá cagando. Droga, mano. Pessoal, vai deixando o like aí porque eu odeio fazer esses vídeos nojentos onde envolve cocô e esse tipo de coisa. Hã? Me atropelou, seu vagabundo! Ei, Harold! Tá, eu acho que a nossa missão de hoje vai ser impedir que a Sky cague por toda a cidade. Eu já sei em quem eu posso me transformar. Eu vou pular no oceano e quando eu voltar, o Flash vai virar o Rider da Patrulha Canina. Então bora lá, pessoal. Em 3, 2, 1 e... Uou! Caraca, parece que eu realmente virei o Rider da Patrulha Canina. Olha só que da hora, galera. Nossa, é igualzinho realmente o Rider da Patrulha Canina. E olha só, pra quem não sabe, tem vários vídeos aqui no canal que envolvem a Patrulha Canina. A gente já colecionou os veículos da Patrulha Canina, né? O veículo de todos os cachorros, os veículos do mal. A gente já colecionou os próprios cachorros, já encontramos o Chase, todos eles mesmo, o Rock e tal. Então foi bem legal, então se você quiser assistir, só entrar aí no canal que tem vários vídeos, tem na playlist da Patrulha Canina pra você assistir. Beleza? Então, agora que nós somos o Rider, nós podemos tentar tirar o feitiço da Sky. Ah, Sky! Ai, olha o que, que o Mario fez! Mordeu! Não! Olha quanto cocô ela tá fazendo pela cidade! Cocô, pupi! Ah, droga! Eu vou ter que salvar. Vou ter que salvar essas pessoas. Foi o Harold que derrotou essas moças aqui. Eu vou ter que tentar. Aqui. Pronto. Levanta, moça! Essa aqui não tá indo. Ela não tá melhorando. Pronto, melhorou. Nossa, que doideira, cara. Tem mais uma moça aqui pro Rider salvar. Ah, não posso deixar essas moças passando mal. E a Sky, ela tá cagando por toda a praia. Já sei, ela vai pegar o jet ski. Ai, não, eu vou ter que pegar a carona com ela. Vamos ver o que ela vai fazer. Ai, vai, calma. Até sobe aí, otário. Ih, que isso? Galera, a Sky tá falando maluquices comigo. Eu nunca vi um... Que isso? Olha como é que eu seguro, galera. Olha minha mão. Não, ela tá cagando tudo, Ai, não pode ser. Olha isso. Para, Sky. Ai, Pupi! Toma! É tarefa! Socorro! É tarefa do dono do cachorro limpar o próprio cocô do cachorro. Então eu vou ter que limpar o seu cocô, sua peste! Você tá cagando tudo! Não me pega! Não me pega! Sky, volta aqui, Sky! Isso foi uma maldição que o Aro jogou em você! Você não é assim! Você não é cagona assim, Sky! Eu sim, comi muito sabão em pó! Você comeu sabão em pó? Tá parecendo a Sofia, a cadela do Steve, meu amigo. Ela comeu sabão em pó e ficou internada no veterinário. Ah. Eu não quero ficar internado nem o médico. Ah. Ai, droga. Sky, eu vou ter Ai, que... Parei.
Eu vou ter que te dar um supapo se você continuar querendo cagar a praia toda, porque eu não posso deixar meu cachorro cagar tudo. Eu tenho que limpar o cocô dele. Ih, agora vai ter que limpar tudo. Ah, droga. Ah, o meu carro favorito. Carro favorito? Eu explodi ele pra você não pegar carro. Você é um cachorro, não pode dirigir. E você... tem o seu helicóptero, Sky. Por que, que você quer um carro? Porque cachorro não anda de helicóptero. Mas você anda, você é Sky, você é a rainha dos ares. Eu não ando, eu piloto. Sky, como... Galera, eu não faço ideia de como que eu posso acabar com essa maldição. Eu acho que o Ryder vai ter que ir atrás do Haroldo pra tentar impedir que essa maldição aconteça mais ainda com a Sky. Então bora fazer o seguinte, bora pegar esse carro aqui e bora ir lá pro interior, porque é lá onde o Haroldo mora. Ah, Sky... Eu tenho que fazer a Sky voltar ao normal. Aqui, vai carro, pega. Ei, Sky, eu vou tirar essa maldição de você. Vambora, galera. Bora procurar o Haroldo. Iha! Haroldo! Cadê você, Haroldo? Ah, estou aqui! O mundo vai virar em bosta! Olha, no meu canal tu não pode falar palavrão, nem... Olha só, seu danadinho, vou te dar um tiro aqui, ó. Toma! Você parece... Você já pensou que a gente pode ser irmão gêmeo e você tá querendo me bater? Nunca pensei, mas olha o que, que eu pensei. Eu vou botar a minha armadura, que eu tenho uma roupa bem aqui, ó. Tem uma roupa que é muito pica. Vai ficar pelado agora na minha frente, moça. Não, sai fora. Eu tô aqui escondido. Você não tá me vendo. Calma aí. Vou trocar de roupa enquanto você tá fazendo essa besteira que você tá fazendo. Sei lá o que seja. Prontinho! Agora eu sou um Ryder com armadura! Ah, você tá do meu tamanho e não tá mais aquele... Como que a tua cabeça coube dentro desse capacete? Essa armadura, ela tem super subpartículas de Hank Pym, que me transforma em Homem-Formiga e consegue me deixar um pouquinho melhor. Enfim, o seu Haroldo... O que foi? O mundo vai virar em cocô! Por que você quer transformar o mundo em cocô? Porque eu odeio a praia e odeio turistas. E olha ali, tem um cachorro gigante que eu vou subir até ali pra poder transformar ele num cagão. Pupi, pupi, pupi. Meu Deus, esse cara quer bater no Haroldo. Pupi. Toma. Toma. Pupi. Toma aí, cara. Para de bater no meu irmão gêmeo, Ryder. Toma aí. Ah, eu vou ter que impedir o Haroldo de quebrar aquele cachorro. Ei, Haroldo, toma um tiro supersônico. Pronto, derrubamos ele no chão. Vamos ver o que tá acontecendo com ele. Tá em pé. Não, melhor, acho que ele caiu. Eu acho que eu consegui quebrar a maldição. Ah! Ai, que engraçado, mas galera, eu tô passando mal. Será que o Ryder conseguiu quebrar a maldição do Harold com esse tiro? Harold! Eu quero que Shimbalai, Shimbalei, Shimbalou, Shimbalai, Shimbalei, Shimbalei. Acabe com a maldição. Não, fala isso. Nossa, efeito sonoro e efeito de visual muito incrível quando eu acabei com a maldição. Agora, vamos ir lá pra praia verificar como está a Sky. Galera, o Ryder está chegando aqui na praia pra tirar, pra ver se a maldição da Sky saiu. Volta aqui, você acabou com a maldição. Ai, que raiva. O Ryder já está aqui, toma. Vaza, seu otário. Olá, quer saber? Toma. Uou. Cuidado. Droga, deixa eu ver se a Sky já está melhor. Eu acho que a Sky está melhor, galera. Eu acho que ela já está melhor porque a gente conseguiu derrotar a maldição do Haroldo. E aí, ela com certeza melhorou e não está cagando mais a cidade. Eu espero que o Ryder consiga encontrá-la. Sky, where are you? Olá! Oi, Sky! Parece que agora você voltou ao normal, minha linda! Eba, agora eu vou pegar o meu quadriciclo e eu vou me divertir. Valeu, galerinha! Ei, Sky! Toma! Galera, tamo junto, até a próxima aventura. Espero que vocês tenham curtido essa várzea de hoje aqui no GTA, beleza? E é nóis, até a próxima aí. Fuhu!